nota foi hoje. Eu perdi no psicopédio, eu perdi no carro. Tive que subir a a fila de mim. Ou será que eu estou atrás, a fila de mim? Tive que subir a a fila de mim. Ou será que eu estou atrás, a fila de mim? Nada que se existe antes, se pois aqui está por mim.
ترجمة